Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Farine Rosca Gamer. Eu vim trazer mais um pack que um inscrito me pediu do Neo Geo Pocket Polo. Eu vou ensinar a configurar o core, vou ensinar a colocar as capas e usar a database. Todas as novas packs, a database está dentro. Por exemplo, Super Nintendo tem a database dentro da pasta de ROM do Super Nintendo. Neo Geo, tá, a database está dentro da pasta Neo Geo, para não ficar aquela pasta database e você fica escolhendo a database que você vai usar lá, entendeu? De cada core, porque tem muita gente que está tendo problema, está invertendo a database em outros cores sem perceber, entendeu? Por isso que as capas não aparecem. Eu vou explicar como eu sempre faço em todos os vídeos para ninguém esquecer. Primeiro passo, vocês vêm aqui em configurações. Esse pack de ROMs, todos os meus ROMs servem na plataforma Xbox One, serve no Nintendo Switch, Wii U, PS Vita, Android e outras plataformas que usa RetroArch. Agora, para usar esses esquemas que faz aqui da database, não funciona no Xbox 360 Resident Wish. Que é isso que fala, né? Não sei pronunciar direito. Nintendo Wii console original e PS3, porque ainda o RetroArch ainda está em fase de desenvolvimento. Então, dependendo da sua plataforma, então não pode ter a opção de escanear manual. Se estiver, é só você seguir esse vídeo. Se aparecer a opção escanear manual, beleza? Vamos lá. Primeira coisa que vocês vão fazer, para não esquecer, configurações, desce aqui embaixo. Em lista de reprodução, depois vocês descem aqui, ó, compactar a lista de reprodução, ela vai estar ligada, desliga, que isso é um bug. Se isso estiver ligado e você escanear, as capas não vai aparecer, esquece que ela não aparece. A do PC aparece, a do Xbox de outra plataforma não vai aparecer, beleza? Deixa desativado, beleza? Agora eu vou explicar aqui, se alguém escaneou um core errado, tá com problema no core lá, porque suas ROM não tá rodando, tipo de outras plataformas, já vou explicar nesse vídeo. Se alguém quiser deletar o core, é só descer aqui, ó. Não precisa fazer isso, é só para quem quer remover o core. Gerenciamento de lista de reprodução, é só escolher o core aqui, por exemplo, FBNew. Eu venho aqui, excluo, pronto, ele não vai aparecer lá na lista. Ele não vai aparecer mais aqui, ó, se eu excluir, beleza? Então vamos lá, configuração do Neo Geo Pocket Color. Se as versões dos seus RetroArch, não importa qual plataforma que você esteja usando, for desse jeito, XMB, que é essa versão aqui, tem gente que não gosta de XMB, né, mas eu gosto. E estiver essa opção aqui, analisar manual, os cores vão aparecer aqui com as capas aqui, ó, beleza? Então vamos lá, analisar manual, clique aí. Diretório é onde está as suas packs de ROM, onde você colocou, se for no HD interno do Xbox, se é no pendrive, se é no HD externo, beleza? Eu estou usando o RetroArch do PC porque eu estou fazendo as coisas mais rápido, eu demoro um pouco, mas eu estou fazendo o processo aqui. Diretórios, ele já vai diretamente no diretório, da onde está minhas ROM. Aqui você vai procurar suas ROM, no Xbox você vai procurar lá, se o seu está na unidade E, se o seu tá na unidade D, você vê onde que tá suas ROM, que já manja com o RetroArch, já sabe encontrar aonde que tá suas ROM que você colocou, ó. Diretório. Em diretório, já tô diretamente na minha pasta de ROM. Na minha pasta de ROM Neo Geo Pocket. Beleza? Se o seu for, se você estiver fazendo Xbox, ó, eu tô no PC, o seu vai aparecer unidade C, unidade D, que é o HD interno do Xbox, e a unidade E, que é o pendrive, ou o HD externo, beleza? Então eu vou voltar aqui de novo. O meu é o C2 ponto, o meu, tá? O meu é o C2 ponto, agora eu vou na minha pasta lá, eu vim aqui para mostrar para vocês. Neo Geo Pocket, aqui onde está minhas ROM, eu clico aqui, analisar, você pode ver que a database está dentro da pasta ROM, ó. Analisar diretório, o nome do sistema, eu vou clicar, vou descer lá embaixo e vou procurar o SNK
Color. Aqui, ó, cuidado, esse aqui é uma versão, esse aqui é outro. Esse aqui é o Neo Geo Pocket preto e branco e esse aqui é o Color. A empresa Neo Geo Pocket Color, o que fizeram da SNK, fizeram poucos jogos. Então não tem tipo 200, 300 jogos não, tem poucos jogos, beleza? Se alguém tiver mais ROM aí, totalizando aí 200, 300, 400 MB ou 1 GB de jogos aí, se alguém puder me passar o link aí e me falar qual site para baixar, que eu vou baixar e atualizar a lista, ó. Neo Geo Pocket Color. Cliquei. O Core que vai rodar. Agora vamos lá. Neo Geo Pocket. Aqui vai aparecer dois. Qualquer um dos dois roda, tá? Não se preocupa. Tanto esse, tanto esse. Tanto faz. Eu vou escolher esse. Mas se você não achou legal esse, pode ser esse. É porque aqui tem um menu, quando você entra no jogo e aperta Start, você vai em opções, tem menu diferente, entendeu? Então vou escolher esse aqui. Aqui, ó, essa opção tem que estar desligada, ela está ligada, desliga, analisar dentro dos arquivos em RAR, é obrigatório ligar. Ligou. Aqui, ó, a database, agora a gente vai pegar a database. Tá vendo porque eu coloco a database dentro da pasta da ROM? Que fora dessa pasta aqui tá minhas ROM, minhas ROM não vai aparecer. Vai aparecer a database, ó. Eu clico nela, clica aqui e pronto. Conforme que eu tenho um core aqui já escaneado, ó, eu vou botar aqui, ó. Eu já tenho ele aqui escaneado, então isso eu vou apenas substituir. Toda vez que você substituir um jogo que não tem no pack, você sempre liga essa opção e escaneia, configura tudo certinho do mesmo jeito e coloca aqui. Porque se você deixar essa opção desligada e você colocou mais 10 jogos e analisou a análise, o jogo vai duplicar, vai ficar 2 jogos na lista, aí você tem que remover o core e escanear de novo, tudo bem? Analisar, ó, já analisou, agora vamos lá. Essas são a lista de jogos, eu vou ficar mudo alguns segundos e vou passando, essa é a quantidade de jogos que eu encontrei. Pronto, esse é os máximos de jogos que tem, porque a empresa não lançou muitos jogos nessa época, entendeu? Porque não fez muito sucesso. O porquê, eu não sei. Eu vou executar um jogo aqui, ó. Vamos ver como tá as condições do jogo. Eu fiz, escaneei as capas, fiz tudo, modifiquei tudo e ainda não testei. Vamos ver esse Metal Slug. Qualquer dia eu vou fazer uma live dele aqui. Ele vai abrir de tela grande porque eu não regulei, ó. Só pra mostrar. É, deve ser legal o jogo, ó. Metal Slug, ó. Deve ser legalzinho. Depois eu vou fazer uma live desse jogo aqui, deve ser bacana. Beleza? Então tá aí, mais um pack. Eu tô fazendo aos poucos porque eu tô trabalhando, então quase não tenho tempo. Então quando eu chego, eu consigo fazer uma livinha ainda, de vez em quando, com essa internet da Xuxa aqui caindo. Não dá. Fiz uma live ontem, caiu. Fiz uma live de novo, caiu. Depois não voltou mais a internet. Agora que veio voltar, então já tá na hora de eu trabalhar, né? Mas eu vou fazendo aos poucos, beleza? Esse pack aí é de todos aí. Espero que abaixe aí. Entre no Discord, que lá tem os packs ROM. Se estiver ao vivo numa live no YouTube, é só entrar lá no chat e colocar exclamação ROM. Vai mostrar já todos os links de todos os packs de ROM. Para quem não usa o Discord, ou tem problema no Discord, ou porque não gosta, ou porque o Discord é difícil, é só baixar o pack lá e fazer do mesmo jeito. Do mesmo jeito que eu fiz aqui do escaneamento, serve para todos. FBNew, Super Nintendo, Mega Drive, Neo Geo, entendeu? Depois eu vou subir outros packs aí. E eu aviso, no Xbox One, consoles de 128-bit, Nintendo Wii, GameCube, Dreamcast até que roda legal, Sega Saturno, não roda muito bem, ele roda com lag. Agora que eu vou comprar o Xbox Series X, e eu vou, a primeira coisa que eu vou fazer, não vou instalar jogo, vou instalar o RetroArch e vamos ver se o Nintendo Wii vai rodar naquele poderoso console, entendeu? Daqui mais uns meses eu já tô com o console, daqui 2 meses, 3 meses eu já tô com ele.
beleza? E aí eu vou fazer o teste para tirar dúvida de todo mundo realmente mesmo se vai rodar mesmo o Nintendo Wii lá, beleza? Muito obrigado, valeu. Se inscreve no canal aí, deixa o like para fortalecer. Se estiver na live, faz aquela visitinha, deixa um oi lá, beleza? Eu agradeço muito, beleza? Valeu, galera. Fui. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.